Para pegar o alternate em cima, velho. Só que eu tô sem colete, mano. Quarenta no branco. Caiu a live. Vou pegar essa munição de volta então, hein? Olha o blind aqui, ó. Toma. Tem munição pesada aqui, alguém quer, velho? Valeu, mano. Fazer munição de...
Acho que munição de. Achar e marca, velho. Pegaram um balão aqui, velho. Balão aqui. Desviparam pra cima de mim, velho. Entra na casa, velho. Acabou minha munição leve, velho. Acabou minha munição. Cadê meu gás? O cara não caiu com meu gás, velho. Meu Deus do céu, velho. Dois tem lá, véi, na Wraith. Derrubei um lá. Porra. Já era. Missão de energia marca aí, velho. From the ring.
farmando dano. Não, né, não. Pra cá. Eu tenho um. Aqui. Tá no cantinho da pedra aqui, velho. Blood tá quebrado. Derrubei o Blood. Heavy tá vindo aqui, velho. Tenta 165, tenta 165 nele aqui, ó. 165 no Revenante.